Uma coisa que nós podemos ter certeza que acontece com aqueles que creem é que nós somos protegidos do diabo. 1 João 5,18 diz que aquele que é nascido de Deus não peca e o que nasceu de Deus o protege do maligno. Sem entrar na discussão do que significa essa expressão, o que nasceu de Deus não peca, provavelmente o que quer dizer é não vive pecando, não continua na prática do pecado. A ênfase desse versículo está no fato de que aquele que nasceu de novo tem a proteção de Deus contra o maligno. Eu creio que isso significa que ele não pode ser possuído pelo inimigo, embora possa ser oprimido ou atacado por ele, mas que em qualquer situação ele tem a garantia da proteção de Deus. Deus é todo-poderoso, é soberano e tem o controle absoluto de tudo o que acontece, inclusive na limitação das ações que o inimigo das nossas almas pode atuar. Nós não precisamos ficar sobressaltados, não precisamos ficar com medo, nós não precisamos ficar temerosos dos poderes das trevas. Aquele que nasceu de Deus nos protege. Jesus Cristo é a nossa proteção, é a nossa segurança contra as investidas do diabo. Se você conhece alguém que está passando por problemas nessa área, mostre a eles o que a palavra de Deus nos diz. Recentemente, uma pessoa me procurou dizendo que estava tendo muitos problemas, talvez porque tinha mexido no passado com o ocultismo e coisas dessa natureza. E quando ela aprendeu esse versículo, quando ela leu esse texto, ela ganhou uma paz e uma tranquilidade a qual ela podia recorrer em momentos de ataques do diabo. Estamos seguros, protegidos, guardados pelo poder de Deus e podemos ter certeza disso.